Ah, só o hype do cara abaixo. Vamos ver. Agora fomos os dois. Boa. Obrigado. Fogo Tails, obrigado. És mesmo fofo. Lá vai. Pontaria. Ok. Estás a brincar, fogo. Thank you.
Ah, não. Now what? Ah, eu não acredito. Eu odeio níveis de água, fogo. What else? Gênio da lâmpada. Ai, coitados. Ai, não saltei. Ai, não acredito. Calminha aí contigo. Olha. Yuhu. Peraí, caminho errado. Ah, peraí, caminho certo. Lá. E já estamos a conversar. O caminho não é este. Começamos bem. Não me vais morder outra vez. Ah, querias. Ai, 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 ai. Ah! Mas estas piranhas são mesmo chatas. Dadinho do Tails. E o Tails não quer dizer aqui. Ui, que sorte. Ai, tui, tui, tui. Ok, mesmo a tempo de fazer os. Toca a seguir. Ah, que sorte. Pronto, se ninguém se chateia. Isto é para aqui. Então, levanta lá a voo que eu quero ir ver. Esse é um caminho do Knuckles. Não pode.
Ai, eu não acredito que não tenho pouco. Vai para aqui que também é bom. O que é que me espera daqui? Ah, é sempre este bónus feitos. Quer dizer, o raio agora não me faz, não me serve nada. Quando é preciso assistir, tu nunca me calhas. Agora, quando eu não preciso assistir. Marble Garden. Did it really? Ai, que sorte! É sempre panqueca agora. Não, ia dar ao mesmo sítio. Podias ter dado uma ajuda. Agora fico estupro para mim. Outra, é lá.
Uau, que rápido. Eu queria ir lá por cima, mas está-se. Vem só buscar a TV e vou por aqui. Não, não saltou. É sempre este bónus, pá. Pô, já me posso ir embora. Ai, ai. Já teve aqui. Ai, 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 que sorte. Seu raio. Eu queria passar para aquele lado, caraças. Agora olha, ficas nisso. Se eu consigo apanhar outros.
para já. Sem elevadores. Sério, Tails? Sério, Tails? Thank you.
fácil. Aqui nada. Ok, visto. Ok, eu não quero fogo agora porque tem aqui água. Ah, não... Poxa... Oh, oh, peraí... Porra, isto nem dá tempo. Não há travões? O que é que isto é para aqui? Ora então, o senhor não é que não sabe fazer as não. Para isto deve dar para partir. É, puxou, vou passar aqui. Coitado do Tails. É o quê? Vim aqui só por causa de uma vida. Oh, miséria. Boa. Boa. Isto ainda há caminho para baixo. Já leva o caminho de baixo. Este é o caminho do Knuckles, só pode. Caminho errado. Espera aí, a ver se eu apanho aqui um escudo. Finalmente! Isto agora é só nós? Só nós eu transformo. Isto aqui ó. Ok, só que isto já está a apertar a cerca. Não há as vidas. Isto.
boa. Mano, boa. Boa, boa. Como é que ele morreu ali, o Tails? Ah, que sorte.
Não acredito. Vais ter que me dar anéis. Só isso, essa é a miséria. Só isso. Uma miséria. Quero o suficiente para mim. Ok. Não posso ir embora. Aqui com estas contigo. Mas aparentemente tu queres. Ah, lá está isto a fazer atrás dele. Olha, eu devo ter jantado aqui há pouco. Olha, eu não punha pão. Ui. Não, eu não vejo futebol. Mas o Brasil perdeu. Boa. Boa, boa. Amanhã só... não sei se não é Portugal. Não vejo futebol. Não é a minha cena. Gosto de futebol, não. Detesto.
Pois isto é como eu digo, é cenas de sorte. O outra equipa pode jogar bem e pode calhar mal para a coisa. O Brasil pode ser uma boa equipa, mas pode ter corrido mal. Sim, nós amanhã se não jogarmos bem, vai, vamos de cana. Deus, agora fazias falta. Isso, salta bem aí. Passa por aqui. Danões são sempre bem-vindos. Ai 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 ai, já fui. Conta-me, por falar em Sonic. Oh! Sim. Eu só assisti, só apanhei tipo o final do Games Award, portanto não vi tipo tudo. Ai senhores. Mas o que é que se passou com o Sonic? O que é que ele ganhou? Ah! Se foi esse tempo todo. Mas eu ontem só vi o quê? Até à meia-noite? Meia-noite? Não. Nem sei o que é que eu vi quando mais. Eu acho que vi um bocado no, à uma da manhã e depois fui dormir. Acho que foi isso. Ah sim, acho que o Sonic Frontiers ganhou alguma coisa, sim. Eu por acaso ainda nem sequer joguei esse jogo. Não é uma coisa que me chame muito a atenção.
Ah, pois o Genshin Impact está fixe até. Está fixe. Não é a minha cena também, mas já joguei esse. Acho que a Bayonetta ganhou também. Acho que é o Action. Best Action Game. Sim, o Sonic Frontiers é tipo uma. Como é que é dizer? É tipo mais mundo aberto. Devia ter ganho alguma cena. Por exemplo, não acho correto o Elden Ring ter ganhado. Eu já joguei aquilo. Já joguei aquilo e acabei por vender o jogo porque aquilo não é a minha cena. Não achei piada nenhuma ao jogo e achei o jogo super complicado de se jogar. Pois o Sonic Frontiers se calhar é mais fácil para coisa. Eu não tenho, não sei se vou comprar, se calhar até compro. Mas ainda não sei porque Sonic em 3D não é muito a minha cena. Baralho-me bué. Mais acostumado a jogar estes clássicos. Ainda tenho aí uma mania para jogar, tenho a tu a arranjar coragem. Sim, o Elden Ring foi o game do ano, mas não acho. Tipo, podiam ter dado lugar a outro. Sei lá. Mas também foi bem feita para o God of War. Estavam todos a fazer coisa que o God of War ia ser o game do ano. Toma lá. Eu já joguei, mas não gostei muito. Não gostei muito, que é complicado e então acabei por vendê-lo. Eu só joguei tipo um bocado e larguei o jogo. Sim, God of War ganhou muitos prémios. Eu tenho aqui para jogar, ainda estou a acabar o primeiro, vê lá. Para arranjar coragem para continuar a história. Também no final do primeiro. Sou daquele estilo que compra jogos e depois ficam tipo para jogar. Mas isso tem que acabar. Pois é, bem provável. É bem provável porque o Frontiers até tem cena para.
cena para curso, lá para a frente. Para receber algum prémio. Eu, pelos gameplays que eu vi, aquilo tava, parecia fixe. Eu não sei nada destes níveis. Ah! Sim, realmente o Genshin Impact nem é deste ano. Portanto, nem devia de participar. Ah, é brincadeira, sério. Ah, é bem provável. É bem provável que tenham feito isso. Eu, por acaso, não fui a tempo de votar. O Stray ganhou alguma coisa? Ou não sabes? Tenho uma pontaria. Se o Stray, o jogo do gato, se ganhou alguma coisa. Ai, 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 ai. Aliás, deixa-me confirmar se uma cena. Níveis estão todos alterados, eu não preciso nada disto. Ah, mas o Sonic, o filme do Sonic 2 estava muito bom, porra. Não sei como é que não ganhou. Foi implicância mesmo. Eu adorei o filme, ainda tenho que mandar vir o Blu-ray.
Eu não vi duas vezes no cinema, mas para lá calhou. Mas eu sei que eu gostei muito do filme. Portanto, eu agora estou à espera do terceiro. Já está em desenvolvimento. Só tenho pena é que o Jim Carrey não sei se participa no terceiro. Não há melhor vilão para ser Robotnik do que ele. Na minha opinião. Pois lá está. E o terceiro filme é lá para 2004. Ok, quero ir para ali. Claramente que o vilão vai ser o Shadow, já apontaram. Quer dizer, pelo menos é o tudo o que indica pelo aquele final. É que o vilão vai ser ele. Ah, eu saquei o segundo filme em Blu-ray. Só que eu quero é... Tipo, a capa, que o tipo é da capa. E acho que a história está tipo brutal. Pois lá está, a gente vê o filme quando quiser. No final do filme deu uma teoria que as esmeraldas apareceram, ou melhor, foram tipo todas para um canto, e o Knuckles conseguiu reviver a mestra. Como ele tem o poder dos Echidnas. Sim, o Knuckles restaurou a Esmeralda Mestra, mas as Esmeraldas do Caos apareceram. Na primeira...
como é que eu vou dizer isso? Quando eles forjaram a Esmeralda Mestre, utilizaram as sete esmeraldas. Só que elas tornaram-se todas numa só. É isso que eu estou a querer dizer. Elas no final, tipo... Vem uma por cada lado. Estás-me a perceber? Yeah, é isso que eu estou a querer dizer. Elas espalharam-se pelo planeta Terra. Já não se tornaram só uma. Só um segundo. Como é que é isto? Diz-me. Bem, olha, eu vou pôr isto, vou acabar a stream. Sim, o que ajuda a Sonic a transformar-se numa... Sim, que ele pode utilizar o poder da Esmeralda. Eu vou acabar a stream, que eu vou jantar. Eu depois eu volto. Se quiseres, entretanto, dá aqui um pulinho. Tá bem. Vá. Até já.